Bem-vindos e bem-vindas! Grande abraço a você de Santa Fe do Sul e toda a nossa região, Brasil e mundo, que nos acompanha também pela nossa página aí no Facebook, né? Também pela, claro, WhatsApp, Facebook, enfim, todos os nossos canais, as nossas mídias, claro. A partir de agora, mais uma live do pré-candidato Edson Ferreira e da Dona Maria Helena como pré-candidata a vice. Tudo bem, Dona Maria? Aliás, a senhora já tomou 3 banhos hoje, eu não tomei nenhum. Eu estou ainda sem tomar banho, mas o importante é que nós estamos caminhando. Seja bem-vinda, boa noite. Boa noite, nosso pré-candidato a prefeito. Muito, muito, muito boa noite a todos que estão nos assistindo, de norte a sul, de leste a oeste. O nosso muito, muito obrigada mesmo. Pois é, nós vamos começar falando do quê? Do nosso, da nossa visita de hoje. A partir de hoje nós começamos já a visitar o nosso povo, evidentemente, né? Afinal de contas, é para isso que nós estamos caminhando já nessa luta de pedir voto, não pode, mas a gente pode sim se apresentar, claro, dentro do que pede a lei, dentro de toda a normalidade que a gente está tendo contra o coronavírus, que é o combate ao coronavírus. Não tem aglomeração, mas a gente pode visitar e falando, né? Mostrando por que nós estamos. Hoje nós tivemos o prazer de estarmos juntos pela manhã, e a gente visitou o bairro Eldorado. E eu queria primeiro que a senhora me dissesse, ou para os ouvintes, pessoal que nos acompanha, qual foi a sua impressão ao ser apresentada ali no bairro Eldorado, onde eu conheço já há muitos anos, tenho, como a senhora viu, vários amigos lá e amigas, pessoas que gostam da gente, e eu fui lá hoje para poder lhe apresentar como pré-candidato a vice. Qual a impressão que ficou? Por ser, Edson, um bairro antigo, mas é sempre assim, né? Antigos são esquecidos, são lembrados nessa época. Infelizmente, é o que muitos a gente recebe, a retórica da nossa população. Mas é um bairro, se fosse melhor olhado, com mais carinho, seria uma das peças bonitas, uma das chaves bonitas dessa cidade turística, chamada Santa Fé do Sul. Mas o bairro Eldorado tem pessoas nobres, trabalhadoras, honestas, carinhosas. Precisa, sim, de um olhar com mais decência, com mais transparência, porque quando a gente vai nos bairros, como nesse bairro Eldorado, que, segundo informação, era dado como um bairro que lá era todo o lixo do lixo jogado no bairro Eldorado. Acontecia uma coisa, bairro Eldorado. Não. É um bairro bonito, falta de tratamento humano da nossa classe política que está lá em cima. Precisa, necessita olhar melhor para o nosso bairro Eldorado. Mas parabéns a todas as pessoas que lá nos receberam. E com carinho, receberam a minha pessoa e a gente está aí, Edson. Mas eu tive uma boa impressão das pessoas que nos receberam e daquelas também que ainda irão nos receber quando a gente for para pedir realmente os nossos votos. Afinal de contas, a lei eleitoral ela garante hoje as lives, né? Garante que a gente fale um pouco o porquê que nós estamos, né, nessa luta, porque que nós estamos, evidentemente, aqui para poder buscar, né, a sua atenção. E, afinal, as pessoas que já nos conhecem podem perguntar diretamente. Os que não conhecem ou que nunca falaram com a gente, que nem todo mundo se conhece todo dia, mas as pessoas nos conhecem. E eu fiquei muito feliz por ter sido recepcionado tão bem lá pelo Eldorado. A gente viu alguns problemas que são problemas nossos, são problemas da administração, né? E é o problema que a gente precisa, evidentemente, com o tempo, poder resolver. De que maneira? Trazendo para si, trazendo para a população, né, um resultado positivo, né, e que a população possa também, evidentemente, nos ajudar a resolver. Hoje a gente viu problema lá de abandono, nós vimos problema social crítico, nós vimos problemas com menores, nós vimos problemas com adultos que estão abandonados, enfim, nós podemos ver que aquele bairro, tem outros, mas que o bairro Eldorado sempre foi castigado. E de uma certa maneira,
É o que nós dizemos, a gente sempre comenta, e isso não é só agora, isso é de sempre, né, Edson? Ele precisa ser valorizado. Nós vimos hoje, naquele bairro que nós começamos, um descaso muito grande. Pessoas que deveriam estar dormindo numa cama simples, tá jogado, feito cachorro, porque tem cachorro que tem a casinha para dormir. Sim. Pessoas da melhor idade dormindo na calçada, feito um João Ninguém. Mas e tão próximo da gente. E tão próximo da gente. Porque esse bairro, o Eldorado, ele não está lá nos confins de Santa Fé do Sul. Ele está no centro de Santa Fé do Sul. Aliás, a gente vê quem passa ali, quem não conhece, só para sintonizar, o bairro Eldorado é a entrada e saída da cidade, porque ali você vai para o antigo frigorífico e deságua onde? Nos loteamentos, nos ranchos, tanto para a direita quanto para a esquerda, que vai para Águas Claras. Então, é um cartão postal de Santa Fé do Sul. E a gente pode ver tanta tristeza no olhar daquelas pessoas, mas a gente viu também, dona Maria Helena, de que o povo, apesar do que já passou, ainda acredita. Acredita. A gente tem esperança. Graças a Deus por isso, que tem aquela palavrinha esperança, e que eu peço para vocês que estão nos assistindo nesse momento. Não perca a esperança. Jamais percam a esperança. Porque aquele povo é sofrido e está no centro da cidade. E esquecido por muitos. Por quê? Às vezes não querem passar por ali. Ah, porque ali no bairro não pode ver ninguém sentado na calçada, que já estão pré-julgando. Eu fico assim, a senhora está acompanhando a gente agora. E hoje mesmo eu vi várias pessoas dizendo: ah, Edson, mas o partido que você está tem muita rejeição, né? Ah, o PT tem muita rejeição. Ah, o PCdoB. Não. O PT e o PCdoB em Santa Fe do Sul são pessoas de carne e osso, assim como você. O PT e o PCdoB em Santa Fe do Sul são pessoas, eu, Maria Helena e eu, nós somos gente que temos contato com gente e vamos administrar para a gente. Por outro lado, se partido resolvesse, o Eldorado não estaria do jeito que está. Com certeza. Sempre foi da direita, MDB passou pelo governo, PSDB passou pelo governo, o DEM está no governo e a situação está abandonada. Então não é partido. Partido é algo que alguém colocou na cabeça da maioria, por uma mídia desgraçada, perdendo a palavra, que só bateu e não mostrou a verdade. Então, criaram isso na cabeça das pessoas, mas Maria Helena e eu, nós temos o compromisso do quê? De mostrar os dois lados da moeda. Mostrar a verdade, dizer o seguinte, que em Santa Fé do Sul, aqui é pessoa, somos humanos, foi o que eu disse na outra live. A família da dona Maria Helena você já conhece. Já conhece o seu Valdir, que é o esposo dela, que é bancário, a filha que é jornalista, a minha família você conhece, a família do Dr. Gilberto você conhece, a família do seu Manuel você conhece, que mais? A família do Dr. João Borges você conhece. Então nós somos pessoas e de caráter e pessoas que até então entramos para a política com a ficha limpa. Isso deixa bem claro. Por outro lado, nessa preocupação, a dona Maria Helena hoje conversou com, eu posso dizer, moleque, pela nossa idade, eu tenho 48. Então, e eu cuidei daqueles meninos que hoje eu pude ver, sempre que eu passo ali, mas hoje a gente conversou e a gente ganhou, eu ganhei, a dona Maria Helena ganhou abraço. Sabe aquele abraço que a pessoa te dá porque ela confia em você? E eu tive o prazer de receber uns 2, 3 abraços hoje, da Maria Helena também. E pelo menos 2 ali, eles foram crianças, foram adolescentes, na minha época de conselho tutelar. E eu dizia para ele hoje: Ratinho, você me deu muito trabalho. E ele começou a rir. E infelizmente ele continua jogado, porque não ressocializa. Ah, mas a Fundação Casa não ressocializa, entendeu? O social, na maioria das vezes, nega quando é para ajudar. E às vezes uma cesta básica não resolve o problema. Ela pode até amenizar, mas se você não tiver um acompanhamento, não resolve. Dentre aqueles meninos que nós vimos lá, aqueles rapazes que têm família, como mãe, o que a senhora diria? Como mãe, Edson, falando ao coração de mães que estão nos assistindo, muitas, Edson, já secaram as lágrimas. Porque não é fácil. Um jovem bonito, cheio de saúde,
E se a gente deixar esse menino, ele vai se perder. E se nós não abrirmos os olhos, ele vai ficar pior ainda. Por quê? Porque ele está gritando. Hoje ele gritou para nós. Por favor, eu necessito, eu não preciso, eu necessito de uma ajuda. Eu não quero mais ficar nesse mundo de droga. Eu estou trabalhando, eu preciso de ajuda. E tem ajuda. Tem ajuda dentro de instituições e que temos psicólogos e que isso deve continuar, mas infelizmente não tem tido bons trabalhos. Isso não falo aqui porque estou sendo pré-candidata, não. E por estar isso em muitas cidades das quais eu trabalhei e fiz esse mesmo trabalho social, Edson. Infelizmente, profissionais nessa área nós temos, mas vê isso. Se for numa clínica, vê isso. O pobre, esse coitado menino, nós poderemos perdê-lo. Nós poderemos perdê-lo. Se nós não ouvirmos com o ouvido e com o coração, nós perderemos um jovem trabalhador, honesto, de família simples, com certeza, mas necessitado de um bom acompanhamento. E nós temos. O sistema tem, mas é falho. Muito falho, Edson, infelizmente. Aí vai lá, espera a vez, porque vós não tem. E na nossa gestão nós queremos ter voz e vez. Não queremos achar, porque achar, Edson, você acha em qualquer esquina. Nós estaremos lá para pensar o que a nossa população, aqueles que estão acreditando e acreditando em nós, de nós fazermos o melhor. Nós queremos transformar e fazer valer o suor de quem quer que seja que estiver dentro de uma instituição para ajudar essas crianças. Porque eu sirvo para ser mãe daqueles meninos, daqueles garotos que estão ali pedindo muitas vezes um prato de comida. Às vezes envergonhados, vão se drogar, vão beber para ter coragem de dormir na rua, na calçada. E tem família. Me fale, por favor, me fale, você que está nos assistindo. Quem não tem uma telha de vidro no seu telhado, que possa encontrar comigo e falar. Porque eu, candidata pré do Partido dos Trabalhadores, do qual muitos não conhecem o trabalho verdadeiro do PT, das pessoas imbuídas com boa índole e que deseja fazer um bom trabalho. Existem os joios, mas os trigos são melhores e muito mais. Então nós desejamos, Edson, fazer um trabalho coerente, não com o drogado, mas com a família, porque nós precisamos resgatar. É desde aquele pequenininho, aquele tamanho que nos procurou hoje, gritando por socorro. Mãe, você que já parece que secou as suas lágrimas, não vamos desistir dos nossos sonhos. Não vamos sempre mais ter. Nós, chegando lá, ódio, junto com vocês, nós queremos trabalhar pelo nosso social. As nossas praças, para o nosso meio ambiente. Nós queremos e iremos junto com vocês, principalmente mulheres valorizadas e serem e aprenderem a valorizar.
mamãe, papai, filhos, nós queremos estar com vocês. Não vamos acabar com isso. Não vamos fazer milagre nem prometer. Mas junto com vocês, nós vamos fazer sim a diferença. E como vamos fazer a diferença? O PT é um grande partido. O Lula sempre será uma ideia. E a ideia, através da minha pessoa e dos companheiros do PT e do PCdoB, faremos a diferença. Com certeza. Mas você tem a noção do que é uma questão que as pessoas não conhecem, nunca viram, não conhecem, ou já viram, mas não atentaram para uma realidade que é completamente diferente de você ver, passar, olhar e você parar e escutar. O Jonathan vai mostrar agora as fotos dos meninos, claro que eles autorizaram a gente usar porque são maiores de idade, e eles não estão pedindo droga. Eles não estão pedindo nada que não seja algo para eles próprios. Ou seja, um abrigo, ou seja, um prato de comida, um local para trabalhar, um local para tomar banho. O Jonathan está botando aí as fotos, onde a dona Maria Helena e eu. Aí você vê, ó, todos eles dentro da Maria, são moradores de rua. Moradores de rua, tendo família, né? Morando na rua, está passando as fotos, Jonathan, né? O Jonathan vai passar as fotos aí e você vai ver. O que a gente está falando aqui não é mentira, é descaso com o povo, não falar nem bairro, com o cidadão. É um descaso que você fala assim, mas nós não temos social na cidade? Não sei. Eu creio que tem, inclusive na Rua 9. Mas o social está funcionando 100%? Não, não está funcionando. E se tivesse funcionando 100%, a gente não encontraria essa realidade lá. Está passando as outras, Jonathan? Até que demora aqui no meu... Aí você vê, ó, esse aqui é um outro local que aqui de social não tem nada. Não tem. Nós temos um buraco onde o trem passa embaixo, que já caiu crianças, já caíram crianças, que só não morreram porque as pessoas estavam por perto. Aí você vê outras fotos, ó. Esse daqui, o da esquerda de pé, é um molequinho que eu gosto muito. Tadinho, ele perdeu um irmão numa época de Natal, ele era bem criança. Pensa no menino sofrido, esse moleque, desde pequenininho. Aqui está o primo, aqui está um outro colega. Esse aqui trabalhando, pedindo ajuda para não voltar para as drogas. Pessoas do bem, mas que estão jogadas, abandonadas. E aí, às vezes, o pessoal, a gente passa aí para o rancho, outros passam para fazer não sei o quê, para onde vai também a gente não sabe. Mas que eles estão lá e não são notados. E não é porque também a gente é pré-candidato que a gente quer tirar farinha em cima disso. Não, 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 porque eu conheço aquela realidade de longa data. E, aliás, eu não concordo, eu falava isso hoje, que eu não concordo que tudo de ruim, o povo fala que foi no Eldorado, entendeu? Ah, pegou droga, foi no Eldorado? Não, não foi no Eldorado. Ah, mataram um, foi no Eldorado? Não, não foi no Eldorado. No Eldorado tem gente decente, no Eldorado tem gente boa, no Eldorado tem gente com problema? Tem, como tem no centro também. Com certeza. No Eldorado tem gente com dificuldade, como tem no Jardim Europa também. No Eldorado tem gente que passa por dificuldade, igual em qualquer bairro da cidade tem. A gente precisa dar vez e voz. Aí, ó, aqui nós mostramos, mostrando aqui uma família que trabalha lá. Aliás, o seu Roberto aqui, ele trabalha como gari e ele ajuda bastante as pessoas no bairro dele. Parabéns aí ao seu Roberto, à sua esposa, que nos receberam sem a gente fazer promessa, sem pedir voto, que a gente não está fazendo isso. Apenas eu fui hoje apresentar a dona Maria Helena e dizer para o pessoal ouvir da minha boca, porque até então o Edson não é, o Edson não vai ser, ele quer dinheiro, nada disso. Eu sou pré-candidato juntamente com a Maria Helena. E aí, a partir agora da semana que vem, nós temos a nossa convenção, aliás, a convenção do PT, dia 12, nós vamos ter a nossa convenção, e aí sim a gente vai registrar a candidatura e vamos sim disputar a eleição para tentar mudar um pouco, porque 100% você não muda. Resolver o problema, você não resolve. Então seria, da nossa parte, tentar enganar alguém dizendo que a gente vai resolver. Mas vamos amenizar e dar direito dessas pessoas de pegar aquilo que elas queiram, desde que tenha o seu merecimento, diz que ela tenha condições de pegar. E não ela pegar aquilo que a gente dá, que o social dá. Não é por aí. Não. A gente tem essa política na mente de poder fazer com que essas pessoas sintam-se valorizadas. Terminou aqui as fotos, Jonathan? Bem, na nossa andança de hoje, lá no Eldorado, a gente vai fazer um bairro por dia para não tumultuar. Eu quero aproveitar e mandar um abraço para todo mundo lá do bairro Eldorado, do Jardim Eldorado.
pessoal que era de manhã, tinha muita gente trabalhando, graças a Deus, mas quem estava em casa nos recebeu, e quem nos recebeu já falou para os outros que estavam trabalhando, que nós estivemos lá, com o Negão da Rádio e a sua vice esteve lá, a sua pré-candidata vice esteve lá. Nosso intuito para esse pessoal do Jardim Eldorado é um intuito que é para todo mundo, de forma igualitária. O pessoal do Jardim Eldorado, ele tem que sentir orgulho de morar em Santa Fé do Sul, igual o cara que mora, a pessoa que mora no Jardim Morumbi, igual a pessoa que mora no Jardim Europa, 1, 2, 3, 4. As pessoas têm que sentir orgulho de morar em Santa Fé do Sul e não ficar jogadas da maneira que estão. O pessoal joga Vila Mariana e jogou agora, e jogou Eldorado, Vila Mariana. E se nós não atentarmos, a nova Coab, vai ficar tão isolada quanto é o Eldorado e a Vila Mariana, se a gente não tomar pé disso. E com isso, com a gente, isso não vai acontecer. De que maneira? É, a gente vê a cidade igual para todo mundo. Não tem ninguém melhor que ninguém. Nessa andança hoje, a dona Maria Helena e eu, nós ficamos à vontade para ouvir. E a senhora dizia da política pública, não de assistencialismo, mas da gente assistir, mostrando que pode se mudar um conceito, pode se mudar um sistema de vida, pode se mudar a atitude e as pessoas possam sentir gente, porque tem muita gente ali que infelizmente hoje não tem sentimento que é gente. Infelizmente. É isso mesmo, porque você fica todo dia 10, aquela cestinha básica, arroz, vem, eu vou contar com aquilo. Não, mas aí eles não querem isso. E os nossos partidos e a nossa gestão, na nossa administração, nós não queremos isso. Pegar e dar todo dia 10, faz aquela fila lá por vez, não. Nós queremos a tua voz, sim, a sua vez, mas depois a sua vez do seu suor, para que você possa chegar na loja e escolher aquela roupa, para você poder chegar no supermercado e falar, eu vou levar tantos litros de leite, chocolate para os meus filhos, ir no açougue e comprar uma carne para vocês assarem. É vocês que vão escolher. Chega! Chega de estar pensando que são pobres, paupérrimos, necessitados, que não sabem. Vocês têm duas mãos, dois pés. É falta oportunidade. Nós temos que criar cursos que essas pessoas possam ir de encontro a um bom trabalho. Valorizar o seu suor. Depois que começarem a andar com as suas próprias pernas, Edson, eles terem o orgulho. O orgulho de chegar com seus filhos, com chinelinho bacana nos seus pés, e ir até lá no fundo e comprar o seu refrigerante, o seu suco, para o seu final de semana. A gente fica triste, a gente fica triste por ver alguém. Se tem alguém que fica triste vendo as pessoas pedindo, eu sou um deles. A pessoa, quando ela pede algo para outra pessoa, embora aí, pior ainda quando ela não te conhece, é porque ela não tem mais ninguém para pedir. Ela não tem mais nenhuma esperança de conseguir. Então, eu me entristeço muito quando eu vejo alguém pedindo. Só para mostrar o descaso, para não falar que a gente está falando mal, e para não saírem falando amanhã que o pré-candidato Edson Ferreira e a sua vice meteram o pau em Santa Fé do Sul. Não, não é isso. A gente está mostrando a realidade. Tanto é, vamos mostrar o descaso que dona Maria Helena e eu, hoje a gente viu e a gente prova que isso é descaso. Na entrada, no cartão principal da cidade, onde entrada e saída de ranchos, a gente vê uma situação dessa. Tem as fotos aí dentro, olha aí. Ó. Isso aqui é uma outra história que a gente está dizendo o seguinte, que no possível governo de Edson Ferreira e Maria Helena, a poda das árvores vai voltar a ser feita pelo município. Com certeza. Isso é fato. A prefeitura é quem vai podar as árvores e não vai custar um real para o munícipe, igual que dê a César o que é de César, e eu falo não é. Pode falar o que for de Itamar Borges, mas na época de Itamar Borges, quem fazia a poda era a prefeitura. E a gente não pagava um real por isso. E era uma poda uniforme. De que maneira? Era tudo dentro de uma mesma linha, tudo podado igual. Uhum. Então olha para você ver como está aqui hoje. Ó. Esse descaso aqui, o matagal, isso aqui é chamado de Corredor da Morte, sabia? Esse local aqui é chamado de Corredor da Morte, pois lá no Eldorado. Por quê? A maioria das pessoas que usam drogas vão usar drogas lá no fundo, que dá acesso para a beira do rio e depois daquela ponte. Aqui é o Corredor da Morte, no Eldorado. É assim, ó, jogado como se fosse uma viela que não tem saída para lugar nenhum.
e tá lá. As árvores, como eu estava dizendo, que o Dona estava mostrando aí, né, tudo ali, tudo sem cortar, sem podar, assusta as pessoas que ali moram, não dá segurança, enfim. Aqui você vê um colchão no chão, que é onde nós vimos. Ó. Uhum. Aqui mora a gente, ó. O cidadão dorme aqui, isso aqui é a garrafa d'água que ele usa. A água, às vezes, bebe também, tem até uns corotinhos ali. Mas aqui, enquanto algumas pessoas, muitas pessoas, na hora de deitar, fecha a sua porta, seja grande ou pequena a sua casa, mas fecha a sua porta, entra para o seu quarto, fecha a porta e dorme. Esse cidadão que mora aqui não tem porta, não tem janela. Ele dorme aqui, ó. Pois é. Neste colchão, um ser humano jogado. Nesse colchão. Com os dias de frio, a população juntou e deu a ele cobertores, pano velho, para que ele não morresse de frio. Mas jogado. Aí eu te pergunto, cadê o social? O social não sabe disso. Se souber, está prevaricando. É essa a indignação que eu fico. Bom, mas o social não sabe. Se não sabe, porque não quer, porque a cidade é pequena. É. Ah, tem que saber. Se sabe e não fez, está prevaricando. Porque isso aqui não é condições de um cidadão morar, viver. Aqui a gente está mostrando agora que são os lixos, Maria. Uhum. É, onde aquele também, ó, assim. Isso aqui quem carpiu são os moradores ali. Senão o mato estava cobrindo. Então, me falou, até naquela palavra ali onde tem um poste, fica sujo, né, de mato. É descaso. Parece cobra, sapo, lagarto, tudo que tudo de ruim, entendeu? Está propício a aparecer ali, porque é por causa do matagal, sujeira, aquela coisa toda. Então, e aqui, a gente viu hoje, a dona Maria Helena e eu, as chances de um possível governo de a gente colocar um alambrado aqui. Não estou fazendo promessa não, viu? E também não fazemos promessa, não é isso. Eu estou dizendo que aqui cabe um alambrado. Tem que ter um alambrado. Ou um muro, não sei o quê. Por quê? Ah, Edson, mas vocês vão separar a cidade? Não, não é separar a cidade, não. É separar esse perigo que tem aqui, iminente. Ó. Buraco lá embaixo, mato, o pessoal joga até sofá. Está passando as fotos, Jonathan? Vai passando, tem até sofá jogado lá. E aqui, ó, que já caiu crianças nesse buraco. Aqui tem um monte de coisa jogada, que o pessoal passa e acaba jogando, porque de repente pensa que vai entupir, né? Para entupir, não consegue entupir. Então, lá embaixo tem que ter um alambrado ali para conter o quê? Conter as crianças para não caírem, idosos para não caírem e mais, para ninguém jogar mato. Aqui, ó, na entrada, você está vendo aí, que a da Maria Helena estava comigo. Você vê quando a gente fala que está abandonado, porque está. Isso aqui é lá na entrada. Lá ali para quem vai para o frigorífico, né? Tem uma rua, né? E tem o corredor, isso aqui está jogado lá, ó. Cheio de mosquito da dengue, sujo. Pernilongo. Sujo. Sujo. E as pessoas convivem aqui. Aqui tem casa de tudo quanto é lado. Então, a gente. Fica um chorume ali. A gente não está aqui fazendo campanha em cima de desgraça de ninguém. Pelo contrário, eu queria estar eu lá e dizer, ó, parabéns, o nosso município está 100%. Olha que beleza que está isso aqui. E aonde a gente for, que tiver realmente 100% ou 90%, vai ser mostrado. Parabéns, ó, está limpo, está bonito. Mas enquanto isso, aqui no Eldorado, está completamente abandonado. Tem mais, Jonathan? Bom, a gente mostrar essa situação do Jardim Eldorado. Amanhã a gente vai continuar visitando outros bairros, a gente vai mostrando. E queria também, dona Maria Helena, que as pessoas ficassem à vontade para perguntar, para dizer, olha, e ali, o que é que faz? Da sugestão. Entendeu? Para darem sugestão, que a gente só consegue administrar uma cidade. O prefeito só vai conseguir resolver os problemas de cada bairro se você tiver alguém que represente aquele bairro. Por isso é que a gente não vai abrir mão do representante de bairro. Com certeza, que não dá é necessário. Não dá para colocar um vereador em cada bairro, mas dá para colocar um representante de bairro em cada bairro. Uma vez por mês vai reunir com a gente. Olha, no bairro São Francisco, eu mesmo chamo de Jonathan, lá acontece isso, a gente precisa disso e disso. Vamos juntos Sim. resolver. Mas o prefeito precisa atentar para os bairros. Porque se você não tiver quem traz o problema do bairro até o gabinete, dificilmente você vai saber o que está acontecendo lá. Sim. E na nossa possível gestão, a gente vai ter esse canal direto com o munícipe de Santa Fé do Sul. Nós fizemos um vídeo, dona Maria Helena, e olha, ficou bonito no vídeo. Ficamos? Eu estou ficando careca, eu estou meio afastado desse negócio de vídeo. E aí tem hora que eu me vejo assim e falo, meu Deus, é eu mesmo? Mas é o seguinte, a gente esteve lá, e aí agora a gente vai mostrar um vídeo, onde as pessoas, vendo que nós estávamos lá, falaram, olha, veja isso aqui, aqui precisa de um alambrado. Essa ideia do alambrado, ou de um muro, não partiu nem minha nem da dona Maria Helena. Não foi. É um anseio desse povo. Da pequena população, que, grande eleitora que nós temos lá. Que convive lá. Pronto, Jonathan, o vídeo? Vamos lá.
Hoje eu, Edson Ferreira, como pré-candidato a prefeito de Santa Fé do Sul, e a minha vice, Dona Maria Helena, nós estivemos visitando os bairros da Vila Mariana e Eldorado. E nós conversamos pelo Eldorado. E ouvindo as pessoas, a gente veio aqui, ó, para atender uma reivindicação desse nosso povo, que pede encarecidamente que, segundo eles, quase ninguém nunca deu atenção a esse bairro. Bom, como morador aqui no Eldorado, nós estamos como pré-candidatos, eu e a dona Maria Helena. O que você acredita que precisa fazer de urgente nesse bairro, principalmente nesse local que nós estamos? É ter uma posição, ter uma atitude de falar que vai melhorar e vir aqui pôr a mão na massa e melhorar mesmo, não é só falar. Né? Não é só falar, melhorar e ajudar a comunidade, não deixar a comunidade esquecida. Hoje está esquecida? Hoje está esquecida e muito. Muito. A gente nota que aqui tem um buracão e que crianças já caíram aqui. Já teve esse tipo de ocorrência, né? Eu nunca vi não, mas já teve esse tipo de ocorrência. Mas isso aqui tem que ser mudado, né? Tem que ser mudado. Se pudesse colocar uma cerca aqui ou colocasse alguma coisa aqui, seria melhor, né? Seria melhor. E a gente está aqui aproveitando que nós estamos como pré-candidatos, não é matéria jornalística, mas como pré-candidatos. Estamos aqui, a nossa pré-candidata também, a vice, né, a dona Maria Helena. Bom, ela está conhecendo o bairro hoje com mais afinco. E a gente nota que os problemas... Pode chegar aqui, mas pera aí. E a gente nota que os problemas desse bairro aqui são crônicos e praticamente um bairro esquecido. A gente quer aproveitar e dizer ao nosso povo, principalmente aqui do Eldorado, que uma vez nós ganhando a eleição, os nossos olhares estarão voltados aqui, não, Leandro? Com certeza. E não é uma promessa por ser que nós estamos sendo, somos pré-candidatos, não. Nossa sociedade, o social, que é necessário. Olha só isso aqui. Só para vocês verem, olha aqui, ó. Vejam só isso aqui. Conta aqui o que você vai mostrando, olha aí. O sofá caído, jogado. Por quê? Porque nós não temos uma tela de proteção. Se tivesse, não teria tudo isso aqui jogado nesse local. E outro. Criança também, que cai aqui. Buraco muito grande. O vizinho já contava ali que crianças já caíram ali. A linha passa do lado. Enfim, a gente conseguiu. Bom, muito bem, está aí, portanto. Encerrou as fotos também, adianta, acabou, né? As fotos. Bem, essa foi a nossa visita de hoje do bairro Eldorado. E a gente fez questão de começar pelo Eldorado para dizer o seguinte: o intuito é dizer, somos todos iguais. Todos iguais. Nós vamos passar no Jardim Europa? Vamos. Nós vamos passar no Village? Vamos. Nós vamos passar no Morumbi? Vamos. Mas nós começamos pelo Eldorado, nós vamos passar pela Vila Mariana, nós vamos passar lá nas casas novas agora da CDHU, que foi recém-inaugurada agora, né? José Guimarães chama. Vamos passar na Centro-Sul. Eu conheço a cidade inteirinha, graças a Deus. E por isso é que eu me coloquei à disposição. E com o meu conhecimento da cidade toda, a dona Maria Helena, que já mora aqui há 12 anos, vai conhecer também toda a cidade e todo o nosso povo, para que a gente possa, no dia de amanhã, olhar para cada um e dizer, eu estive lá. Eu te conheço porque você me recebeu. E eu vou estar aqui para te receber. Então, esse é o nosso intuito nessa nossa correria. Eu quero mais uma vez agradecer a todos, dizer que o pessoal pode ficar à vontade, que agora até a data da convenção nós vamos estar com a nossa live todos os dias, nesse horário, 7 horas da noite. E a menina diz aqui, igual o valetão daqui do antigo Córrego da Mula. O Córrego da Mula é outro córrego. Vamos lá visitar. A gente vai estar lá e eu conheço o Córrego da Mula. Conheço, sei do que eu estou dizendo. É outro bairro também que é esquecido e que já rotularam. E o Córrego da Mula não é isso. O Córrego da Mula mora gente boa e é um dos bairros mais antigos também. Pois é. Então, nós temos muito rótulo na cidade. E a nossa intenção é acabar com isso. Dizer, olha, a cidade é igual para todo mundo. Não tem lá e lá de cá. É Santa Fé do Sul. E dizer às pessoas que a gente está aqui nessa empreitada para tentar dizer o seguinte: a gente brinca, brinca. Né? Eu tenho um lado de brincar, de fazer meus programas de rádio. E não vou abandonar o rádio, tá? Deixar bem claro isso. Nós teremos um canal direto com o povo. E eu quero prometer isso quando puder prometer. Agora, a gente não pode prometer, a gente está falando só do que a gente possa, que a gente quer fazer. É um sonho, mas que vai ser realizado. Vai ser realizado, mas com certeza. Num possível governo nosso, o povo vai ter a sua emissora. Isso eu não abro mão. Isso. Eu não abro mão. O povo vai ter a emissora de rádio dele, que vai saber tudo o que acontece na administração,
vai ter vez e voz para perguntar o que quiser, desde que seja de interesse da maioria. Então, esse compromisso futuro a gente vai ter. E amanhã, com certeza, a gente volta, com a graça de Deus, com mais uma live, com outro bairro, trazendo não problemas, mas mostrando que podemos solucionar. Essa é a nossa intenção. Certo, minha querida? Com certeza. Já fez janta hoje? Já. Valdir, vou jantar lá que eu estou numa fome. Com certeza, Edson. É isso, é o desejo e o sonho está sendo realizado. E, Edson, é bem pequenininho. Para vocês que estão nos assistindo, eu e principalmente a população bacana, de trabalhadores honestos, desse simples bairro que nós começamos a visitar e me apresentar como vice do nosso amigo Edson Ferreira. O gestor, o político, quando ele é bom, as pessoas pedem. Mas aquele que quer ser excelente, ele surpreende. Não precisa estar pedindo. E nós queremos trabalhar com vocês. E com vocês, mulheres. Principalmente. Porque somos nós que sabemos dividir o arroz e o feijão quando o nosso marido sai para o trabalho para prover. É nós. Nós somos o esteio principal. Eles saem para prover. E nós temos a obrigação. E é por isso que eu conclamo. Todas as mulheres, com muita sabedoria, nos ajudem a administrar, a transformar a nossa cidade Santa Fé do Sul. Essa estância que, infelizmente, turística ainda... Então, nós vamos aprender juntos a termos realmente uma cidade turística. Valorizar o que nós temos e trazer mais junto com vocês. Porque só eu e o senhor Edson, nós não faremos nada. Faremos sim, com união com vocês. A nossa caminhada foi muito contagiante, mexeu muito comigo, porque não é agora que eu faço trabalho social. Eu faço trabalho social sentadinha lá na praça, Edson, ali daquela coisa que fizeram ali, que pra do mim, palco. Do palco. Eu sento ali e a gente vai conversar com as pessoas. Eu, muitas vezes, eu pegava minha marmitinha e ia comer ali. E vou. Por que não? Por que não? Eu sou igual a você. O meu sangue é igual ao seu. Posso ter um estudo a mais, mas nós somos iguais. É isso que nós queremos. Nós queremos fazer um trabalho, uma gestão, uma administração com transparência, ética e vergonha. Vergonha de ser cobrado por ter prometido, porque nós não vamos fazer promessas e não cumprir. Vergonha de desonrar o nome da nossa família. Porque daí nós estamos ensinando o quê para vocês? Então nós queremos, junto com vocês, trabalhar para ensinar os nossos filhos, que serão meus filhos, como você, garota. Que nós vamos, com certeza, trabalhar em cima e você pode continuar sendo esse menino bonito, maravilhoso. E drogas, nós vamos ajudar. Porque ter essa coisa na vida, e o pai de família, a mãe de família, a avó de família, que tem um adicto na família, é muito dolorido. Obrigada a todos vocês, obrigada, Eldorado, por nos ter recebido nesta manhã. E um abraço para vocês, que amanhã nós estaremos visitando. Edson, muito obrigado. Obrigada, companheiros e companheiras. Estamos na luta. Muito obrigado. Primeiramente, obrigado a Deus, acima de tudo. Obrigado aqui. Me dê a mão aqui, que você está o dia inteiro comigo hoje. Por isso que não vai fazer assim, para a gente fechar. Obrigado. E o nosso intuito é um só. Fazer diferente. Não é querer ser melhor que os outros. Não é fazer revolução, que aqui ninguém vai fazer revolução em lugar nenhum. A gente vai sim. Mudar o jeito de atender o nosso povo. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, um bom jantar. Amanhã a gente está de volta. Obrigado ao Jonathan, que perdeu uma aula hoje, mas amanhã ele perde outra. E vamos, afinal de contas, descansar, porque amanhã é um outro dia, com a graça de Deus, um dia também abençoado. Beijo para todo mundo, obrigado, Lena, beijo. Obrigada, muito obrigada.